Fica de pé, verme! A boa notícia é que há esperança para você, soldado. Esperança na forma de um combate glorioso. A batalha é a grande redentora. A grande prova em que os verdadeiros heróis são forjados. O único lugar em que todos os homens... Sim? Quem disse que poderia falar comigo? Tem alguma coisa no meu rosto, soldado? Me desculpe o incômodo. Vambora rapidinho, porque ainda tem que colocar o meu traje. E o capacete? Eu nunca uso. É uma distração. Andou bebendo? Quero mais 3 clipes de 5,56. 8 granadas e uma bateria extra. Tá? O seu traje. Tem um cara morto nele. Conseguimos! Graças a Deus, conseguimos!